Bom dia, pessoal, tudo bem? Começando aqui mais um vídeo. Comigo tudo ótimo, graças a Deus. Espero que com vocês também esteja tudo bem. Começando aqui mais um vídeo. Já tô aqui com essa blusa de manga longa, porque eu vou bem na minha horta limpar minha cebolinha, pessoal, que tá daquele jeito, o mato tá bem devagar a minha hortinha. Aí tô querendo plantar umas coisas lá, colocar a minha hortinha para render de novo, né, pessoal? Tá parada a minha hortinha. Que época de chuva é bem complicado para mexer com horta. Aí agora aqui já tá começando o período de sol para nós aqui. Aí fica bom para mexer com horta. Aí já limpei ali dentro de casa, a cozinha, a área. Fiz o meu café e aí vou ali na horta, porque o solzinho já tá esquentando e com sol quente não dá, né? Aí vamos para mais um vídeo. Coloquei essa touca, passei ali um protetor solar, porque o solzinho já tá bem quente e vou aqui cuidar. É que tem esses pés de jiló, que eles estão grandes, mas pararam de produzir ali pimenta de cheiro. Pimenta é o que mais tá tendo aqui na minha horta. Meu pé de mamão tá aí bonito, todo já florindo. Daqui uns dias tem mamão nele aí. Aqui é a minha malva do reino, hortelãzinho. Tá precisando de eu dar uma boa organizada aqui nessa horta, pessoal. As pimentas estão aqui produzindo bastante, como sempre. Muita pimenta. Quase caiu em cima. A água caindo no sol lá. Terminei aqui, pessoal, de limpar o canteiro, ficou limpinho. Aí eu plantei o coentro aqui, nesse espaçozinho aqui, que eu tirei umas mudas de cebola que tava aqui, que já era mais velha, né? Já tava a toceira bem grossa. Aí essas aqui eu já tinha replantado elas. Eu tinha arrancado e plantado as mudinhas de novo e já cresceu. Aí lá tinha ficado, aquelas lá já era umas toceiras velhas que eu deixei para ir tirando, né? Enquanto essa aí chegava o ponto. Aí agora eu tirei e plantei semente de coentro aqui nesse espaço. Eu vou esperar que nasça, porque essa semente não tá mais tão novinha. E semente de coentro, quando ela não é bem nova, é ruim para nascer, né? Aí eu vou esperar que ela venha nascer.
Aí limpei essa outra também, tirei os matinhos. Aí essa aqui tem umas 2 torceirinhas aí que é de uma cebola grossona. E a outra é essa cebolinha normal mesmo. E essas aqui que eu ranquei, que eu vou plantar em outro local depois. Eu vou cortar para temperar, né? As folhinhas dela aqui, a cebolinha. E as raízes, o tronco lá eu vou plantar depois em outro local. Aí eu plantei coentro também nesse aqui. Nesse canteirinho do alto aqui, nesse pneu. Aí eu limpei e plantei também aí. Aí eu cortei aqui a cebola que eu ranquei lá do canteiro. Aí eu congelo para temperar. Aí os pés eu vou plantar depois. Aí meu tanquinho tá aqui já batendo roupa, pessoal. Agora eu vou lavar roupa. Lida de dona de casa não para, né, pessoal? Termina uma, começa outra e assim vai. Mas graças a Deus, né? Glória a Deus por tudo. Já vou ficando por aqui, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, o seu comentário. Compartilhe com quem você achar que vai gostar de vídeos assim. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, pessoal.